falou que o teu problema não tem jeito, e essa angústia no teu peito não tem mais solução. Quem falou não sabe o quanto Deus é grande, está contigo a todo instante, é Ele quem te estende as mãos. Deus vai agir e vai mudar a tua história. Deus te chamou, Deus te escolheu e vai te dar vitória. Quem disse pra você não tem mais jeito? Quem disse você é um perdedor? Quando vê você sendo exaltado, vai ficar envergonhado e vai dizer ele é vencedor. Deus vai abrir o mar em tua frente, do outro lado você vai cantar. Eu creio, todos os teus inimigos, todos serão confundidos, porque Deus vai te exaltar. Vai mudar a tua história. Deus te chamou, Deus te escolheu e vai te dar vitória. Quem disse pra você não tem mais jeito? Quem disse você é um perdedor? Quando vê você sendo exaltado, vai ficar envergonhado e vai dizer ele é vencedor. Abrir o mar em tua frente, do outro lado você vai cantar. Eu creio, todos os teus inimigos, todos serão confundidos, porque Deus vai te exaltar. Quem disse pra você não tem mais jeito? Quem disse você é um perdedor? Quando vê você sendo exaltado, vai ficar envergonhado e vai dizer ele é vencedor. Deus vai abrir o mar em tua frente, do outro lado você vai cantar. Eu creio, todos os teus inimigos, todos serão confundidos, porque Deus vai te exaltar. Deus vai agir.